Vamos fazer uma aula de ginástica completa usando um cabo de vassoura para fortalecer as suas pernas, para te ajudar a queimar caloria, para você conquistar o corpo que você sempre quis. Nesse vídeo eu vou te ajudar com um treino rápido e eficiente e, além de tudo, fácil, usando um cabo de vassoura. Se você gosta de vídeos assim como esse, se inscreva no canal, porque toda semana eu posto um vídeo tão legal que eu tenho certeza que assim você vai conseguir ter resultados. Vamos lá? O primeiro exercício: coloca o bastão atrás da cabeça. Isso. Agora desce ele um pouquinho mais e deixa atrás do ombro. Não aqui no pescoço, aqui no ombro. Ótimo. Murcha a barriga lá dentro. E começa fazendo um exercício bem simples, que é levantando o joelho desse jeito. Esse exercício ajuda no abdômen e vai ajudar a gente também a aquecer. Além disso, você ficando nessa posição, você alonga a sua musculatura peitoral, melhorando a sua postura. Puxa a barriga para dentro. Isso! Vem comigo. Ótimo! Isso. Vamos esquentando aí. Aqui em Curitiba hoje tá friozinho, por isso que eu tô de calça aqui, mas já tá esquentando. Continua. 3, 2, 1. Ótimo. Traz o bastão à frente. Agora leva ele atrás do glúteo, desse jeito. Abre bem o peito. Presta atenção. Flexiona um pouquinho o joelho, bem pouquinho. E agora o joelho não mexe mais. Você vai olhar para frente e voltar. Leva o quadril lá atrás e volta. Esse músculo aqui, ó, da parte de trás da perna é o que vai ser trabalhado. Leva o quadril para trás e volta. Continua. Abre o peito e desce o bastão o máximo que você conseguir. Coluna reta. Ótimo! Continua. Isso, viu como é fácil? É. Bem. Mais 5, 4, 3, 2, só mais um. Ótimo! Traz o bastão à frente. E agora a gente vai fazer o afundo alternado. Chega aqui mais perto do bastão, leva uma perna para trás, agacha um pouquinho e volta. Ótimo! Leva a perna lá atrás, o mais profundo que você conseguir. Isso! Vem! Ótimo! Sorria! Isso! Mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ótimo! Mantenha o bastão apoiado aqui no chão, afasta as pernas, abre o peito e agora você vai agachar e voltar. Presta atenção no joelho. O joelho vai para fora e o quadril vai para trás. Isso. Se doer o joelho, faz mais curtinho. Se conseguir, faz lá no fundo. Faz um agachamento bem completo, se você conseguir. Isso aí. Abre o peito. Postura. Continua. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Para, respira um pouquinho, toma uma água. Eu vou aproveitar para dobrar a minha calça. Isso porque tá ficando calor.
Isso aí. Prepara, a gente vai fazer mais uma vez essa sequência. Ótimo. Leva o bastão atrás da cabeça. Abre bem o peito. Isso. E agora, levanta o joelho na lateral. Só que vamos fazer um pouquinho mais rápido agora. Ótimo. Sorria. Perfeito. Sabia que no meu Instagram eu posto stories mostrando os bastidores das gravações? É muito legal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Leva o bastão lá atrás, abre o peito, baixa o bastão o máximo que você conseguir. Leva o quadril para trás e volta. Continua para trás e volta. Sorria. Vem. 10, 9, 8. Leva o quadril lá no fundo. 7, 6. Olha para frente. 5, 4, 3, 2 e 1. Apoia o bastão aqui na frente. Afundo alternado. Vem. Isso, direto. Sorria. Ótimo! Mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Apontei o bastão aqui no meio, afasta os pés. Agora afasta os joelhos também, agachamento sumô. Postura, leva o quadril lá atrás. 10, 9, 8, 7, puxa a barriga para dentro. 5, 4, 3, 2, 1. Ótimo! Vamos repetir essa sequência e aumentar a quantidade de repetições? Você topa o desafio? Vem comigo, vou tomar um pouquinho de água para aumentar as repetições. Leva o bastão lá atrás, atrás do ombro, tá? Não é atrás do pescoço. E vamos lá, sobe o joelho. Isso! Acelera. Ótimo! Anima aí! Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois e um. Leva o bastão lá atrás, abre o peito. Baixa bem o bastão. Isso. Abre bem o peito. Olha para frente, leva o quadril para o fundo e volta. 20 repetições. Olha sempre para frente. Isso. Perfeito. Sorria. Mais 10. 9. 8. 7. 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Apoia o bastão aqui na frente, afundo e volta. Troca. Isso aí. Perfeito. Acelera. Muito bom. Mais rápido. 5, 4, 3, 2, 1. Ótimo! Agora é o agachamento.
aberto, que é o agachamento sumô. Vamos fazer 20 repetições. Afasta os pés, joelho para fora. Vem. Abre o peito, postura. Ótimo. Mais 10. 8. 6. 4. 2. E 1. Yes! Parabéns, você conseguiu fazer até o final esse treino. Se você gosta desse tipo de treino e quer treinos mais completos, treinos de 30 minutos e ao vivo, porque ao vivo a gente consegue ter mais conexão, venha para o Clube do Aurélio. Lá nós temos aulas ao vivo de 30 minutos usando o bastão para te ajudar a emagrecer e também te ajudar a recuperar a massa muscular perdida. Independente de qual é o seu objetivo. Se o seu objetivo é emagrecer, você pode fazer o treino e fazer uma dietinha também. Só controlando um pouquinho os alimentos, você vai conseguir baixar o peso. E se você já é magro e quer trabalhar a força dos músculos e a postura, os exercícios do clube também são ótimos para você. Eles são completos e servem para você melhorar a sua autoestima e ficar de bem com o seu corpo. Se você quer mais informações sobre o Clube do Aurélio, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. Ou você pode entrar no site clubedoaurelio.com.br. Te espero lá. Um abraço, até mais. Tchau!